이게 맵 오케이 오케이 이게 욧 욧 맵 맵 오케이 네 피카 피카 데이터 센터 컴플리멘트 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 기기
Entendeu? Sentado, fica, deixa. Kingi. Corre. Tá aí, galera. Treinamento do Kingi. Esse aqui é um American Staffordshire Terrier, Terrier, 8 anos, conhecido como blue ou cinza, depende, cada cidade tem uma cor, né? Mas o pessoal às vezes não sabe o que é o correto. Mas ele é um cachorro da cor cinza, o pessoal chama de blue também. Um cão maravilhoso, uma raça que eu super indico. Cão muito educado, muito fiel, muito protetor, um excelente cão de guarda. Gosta muito de brincar, tem uma energia muito grande. Um cão que, se você souber fazer um bom trabalho de educação, é uma máquina de um cão, uma máquina de companheiro, muito esportista, ideal para passeios longos, cão que tem uma resistência muito forte. A raça American Staffordshire, você está vendo ele aí então. Você já sabe que tem vários vídeos no canal dele, fazia mais de uma semana que eu não trazia vídeo para o canal, porque vocês sabem que eu estou trabalhando direto, galera, tem muita coisa para fazer e às vezes não dá tempo. Eu tenho muito vídeo para botar no canal, mas não consigo trazer para o canal, que tem que ter tempo, editar. Então, conforme eu posso, eu vou botando alguma coisinha para vocês verem como é que anda a educação dos meus cães. Então, esse aqui é meu parceirão. King. Um excelente cão. Máquina de cão. King. Olha aí, galera. Olha aí o bicho. Olha o bicho vindo. Olha o bicho vindo. Oh, gostoso, né? Gostou da comida? Hein? Muito bom, cara. Muito bom. Logo, logo vai ganhar um pátio gigante, com grama, com árvore. Só pra ele, galera. Já tô preparando um pátiozão. Logo, logo vocês vão ver como é que vai ficar o pátio do bicho.